Eu acho que lá vai ser um empate e a gente vai passar nos pênaltis num sofrimento. E que isso vai dar uma puta segurança para pegar o Flamengo ou Tolima depois, tá? Vai para a cobrança, ele Cássio, ele Cássio, vai Cássio, vai Cássio. Rocco faz 1-0 para o Boca. E Fábio Santos e Rossi, Fábio Santos e Rossi. Vai para a bola, vai Corinthians! Fábio Santos empata. E fez. Gol do Boca. Dois pênaltis para o Boca, dois pênaltis convertidos. Para a bola. Toma uma boa distância. Já apitou o árbitro. Cantillo correu, bateu e gol! Vai, Corinthians! Cantillo Deus do faz o segundo gol. céu! Tô Está velho tudo pra isso. igual. O corintiano acredita em você, Cássio. Villa, correu. Ah, caralho! Olha para a bola, vai bater com a perna esquerda. Ele e Rossi. Já vai o Raul Gustavo. Rossi, Raul Gustavo, perdeu. De novo, Cássio. Paul Fernandes correu, bateu, quase. É gol do Boca. Quatro pênaltis, três convertidos. Essa é do Bruno Melo. Meu Deus do céu, eu não quero ver isso. Ajeita a bola o Bruno Melo. Vai pra bola, bateu, defendeu! Ih, é que esse lixo errar, cara. O que, que essa desgraça tá fazendo aqui, velho? É o Benedetto. Esse não perde, perde nem fudendo. Vamos lá, Cássio. Benedetto, Que zica, velho! Obrigado, Deus! Fez nada o jogo inteiro, morto, Guedes. Faz pelo menos o gol, Guedes. Você ouviu o apito. Roger Guedes. Vem de um lado, vem de outro. Roger Guedes bateu. Ai, meu Deus. Vai, Corinthians! Vamos, Cássio, vai. Vai, Cássio, pelo amor de Deus, Cássio. Respira fundo, Cássio. Oscar Romero. Ai, quase, meu Deus. O que chamam de batida é o Rony. Meu Deus, Pai amado. Ali você vê o Rossi. Nossa, ai. Ai. Ah, não, velho, não aguento não. E aí ele quem vem para a Rony não. Faz Rony, pelo amor de Deus, Rony. Você não precisa jogar mais nunca mais no Corinthians, velho. Ai, obrigado, Rony. Pelo menos isso, Rony. Tudo igual de novo. Jesus do céu. Faz, Piton. Ai, meu Deus do céu. Ramires e Cássio. Ramires vai pra bola. Cássio! Vamos! Vamos! Vai, Corinthians! Defendeu! As quartas de final. Azeitona, se você fizer, eu não vou nunca mais te criticar, Azeitona. Gil e Rossi. Gil e Rossi. Concentrado, Gil. Na bola, na bola, na bola. Caralho! Vai tomar no cu, Boca! Vai se fuder!